E aí galera, beleza? Hoje eu estou aqui no sítio gravando mais um vídeo especial de São João. Vocês deviam ver como é linda a natureza aqui. Olha, eu tô embaixo de um pé de caju. Coisa mais linda aqui, vocês deviam ver como é o sítio aqui. Esse vídeo hoje é especial de São João. Segura meu rei! É o forró Mastruz com leite! Esconde coração. Já viram, né? Tô com chapéu de palha, tô com vassoura na mão, não sei nem porquê. Mas é isso. Vamos lá, seguindo com o vídeo, né? Ó o povo do sítio, eu tô filmando. Filma, vixe. Olha pra vó aqui, ó, limpando, varrendo a rua, a estrada. Dá um oi, vó, pro povo. Oi, tchau. Olha pra cá aí. Dá tchau. Olha só, pessoal, para não passar em branco esse São João, eu vou estar sendo uma espiga de milho. Uma espiga de milho para 5 pessoas. Você imagina só, a cada caroço é para uma. Bora comer? Cada um comendo na rua deitado. Faz inveja não, vó. Porque a pessoa que tem aparelho não pode comer não. Misericórdia. Bora dançar, bora. Vocês querem? Olha só, pessoal, agora eu vou ensinar vocês como é que faz a chuvinha de pobre. Você vai utilizar uma tira de bombril e uma tira de pano. Aí você pega, faz os bombinhos na areia. Jesus, queima tudo! Ai, você! Queima tudo! Que é o nosso? Queima não. Você vai estirar uma banda de bombril. Eu me ensinaram aí no ano passado. E vai amarrar a ponta. Agora vai pra lá, senão queima tudo. Você pega, perfeito. Bota fogo. Deixa eu pegar. Ia, queima tudo. É muito. Só o restinho da fogueira, minha gente, olha só. E ela vai botar a espiga de milho ali, passa, olha. Vixe Maria, ela queimou os dedos. Só o restinho da fogueira, minha gente, tá acabando, mas amanhã ainda é dia de São João, ainda dá pra acender, ainda tem São Pedro. Tô filmando, não, eu tô filmando a fogueira. E a espiga de milho ali, ó, pegando fogo. Ali, ó. A fogueira que era desse tamanho, tá soltadinho. É, por isso que eu só comprou um aí pronto. Olha só, pessoal, a gente tá aproveitando o dia de São João hoje aqui no sítio, fazendo exercício. Você já viu dessa? Olha só. Bora andando.
Olha, pessoal, que coisa linda da natureza. Mostra aí, câmera. Sentir o teu cheiro, cheiro sedutor. Provar o teu Mostra beijo, pra ele. beijo matador. Bora caminhando. Foi Santo Antônio que falou e São Santo Antônio aproxima a natureza. confirmou que nessa noite tão linda serias meu amor. Foi Santo Antônio que falou e São Pedro confirmou que nessa noite tão linda serias meu amor. Isso é coisa mais bonita que essa natureza. Olha pra cá. Segura aí, Vanildo, no cercado. Isso aqui é na zona rural de Garanhuns, viu? É mastruz com leite. Filma lá. Explode exploração nessa noite de fogueira e de balão, feita para enfeitar nosso amigão, para sempre eu e você. É muita galinha, minha gente. Olha pra ali que é galinha. Quero queimar na fogueira da paixão, de amor incendiário. Exatamente 2h32 da tarde agora. A gente vai encerrar essa primeira parte da matéria. Olha só, galera, assistindo a terra. Olha aqui, ó, o exemplo aqui, ó. 40 anos andando descalça. Da terra, diz 40 anos descalça. Conhece a terra. Conhece a terra como ninguém. Aí a gente vai aderir o mesmo jeito, caminhando descalço. Ela não, porque ela tá de sapato. Eu andei muito com essa sandalinha aqui, ó, no dedinho, uma légua que eu andava, ó. Era pra não gastar o solar da sandália. Não é ruim não, viu? Sinta a terra também. Não, a terra tá terminando não. Tem bacana. Ai, galera, finalizando o dia, eu tô acabado, tô doido pra tomar um banho, chegar em casa, tomar um banho, porque eu não estou em casa, estou no sítio. E é isso, galera, se inscreva no canal, deixa aquele like, se gostou do vídeo. Sorteio das pulseiras será amanhã, não perca, ainda tem chance, o sorteio será às 4h30 da tarde. Eu vou indo lá, galera, bom São João pra vocês e até a próxima. Meu amor.